Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou gravar um vídeo fazendo slimes com bolinhas, muita bolinhas. Faz uma quant slime, não sei como fala, gente, o nome desse slime, não sei. Então eu tô aqui com a cola branca, a espuma de barbear, com bórax com água, corante rosa, um recipiente e uma colher. E as bolinhas, é claro. E a gente vai fazer esse slime, tá? Agora, eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, 9. Então, 9 slimes, tá? Eu tinha mais, é porque eu joguei fora algumas porque elas ficaram duras. Sei lá, mas eu tinha 11. E aqui, ó, uma lagarta de fogo ainda. Essas aqui matam, eu acho. Gente. Ai, me deu agonia. Tá, e agora a gente vai começar a fazer slime. A minha cola já tá aqui, por causa do meu kit de slime chegou, né, gente? Agora, coisa. Tem que colocar cola, não vou fazer muito grande, tá, gente? Porque isso gasta. Ó, eu coloquei essa quantidade aqui, ó. Eu sei que não é muito, tá, gente? Porque eu não sou aquelas meninas ricas, não, que faz slime grande, tá? Eu não sou assim, não, tá, gente? Então, agora a gente vai colocar espuma de barbear. Tem espuma aqui. Tá, agora eu... Eu vou colocar muito não, né, gente? Coloquei isso daqui, ó. Agora a gente só mexe. Ai, a espuma de barbear deixa mais fofo. Olha como já tá. Fica mais pouco. Coloquei muito. Olha isso. Tá muito gloss, né? Sei lá. Gloss slime, você já viu? Vocês sabem, né? Agora a gente vai colocar o corante. Eu não quero um rosinha muito fraco, tá? Eu coloquei aqui, tá, gente? Ó. Aí vou colocar glitter. Vou colocar glitter também, tá? Já sujei. Que lindo. Esse rosinha é muito lindo. Ele é rosa, tá? Não é vermelho, é rosa. Olha aqui. Que rosa. Mais fofo. Tá muito fofo, né, gente? Vou colocar mais. Tá fofo assim, mas eu quero mais fofo. Eu vou deixar aberto, né? Porque esse rosinha é bem fraquinho, né? Chega de corante, né? Eu coloquei bastante agora. Vamos ver aqui cada um.
Agora tá um rosa que eu queria, olha. Tá um rosa muito lindo. Tá tipo meio que fluorescente. Não sei. Tá muito lindo. Agora a gente vai ativar. Ah não, colocar o glitter, é verdade, esqueci. Gente, eu vou colocar o prata, porque o glitter prata dá um destaque e fica mais bonito. Aqui, ó. Tem pouquinho porque eu só uso glitter prata. Aí vai ter vídeo no canal mostrando meu kit. Minha coleção de só. Ó, coloquei. Acho que eu vou colocar algumas estrelinhas também depois. Agora, né? Não liga esse barulho de bebê, porque aqui da minha casa tem 2 gêmeos, tá, gente? Então, não ligue. Estrelinhas. Vamos só colocar. Eu não gosto muito porque essas estrelinhas, quando a gente aperta assim, né, machuca. Eu vou colocar. O saco de glitter dourado abriu. Só tem isso aqui agora, tava cheio. Ele se abriu tudo na caixa. Olha aqui. Ui. Olha isso, gente. Vocês têm noção? Isso aqui. Olha aqui. Peraí que eu já vou dar um jeito. Gente, fiz uma coisa muito errada. Olha isso. Eu joguei aqui na mesa, porque quando a slime... Eu vou pegar um slime aqui que eu tenho. Vou colocar esse glitter aqui que tem, porque tem muito glitter. Pegar essa azul aqui que eu tenho. Ela é um... Ih, não tá quebradiça, tá, gente? É porque eu puxei com tudo, mas... Ela eu fiz com cola clear. E, ó, ela tá muito linda. E eu vou... Eu não quero bolinha, mas, né? Meu Deus, ficou muito com glitter. Gente. Deixa eu mexer isso aqui. Nossa, tá muito linda agora. Gente. Muito linda, né? Deu, né? Oi, grudou. Vamos continuar nosso vídeo, nossa slime, só vou colocar o glitter. Daqui a pouco eu vou lá ver os bebês, gente, porque eles só tá chorando. Eles são umas graças. Quando eu chego, eles vêm correndo. Não, eles têm 1 ano ainda. Eles vêm correndo e fazem assim, me abraça, eles viram assim a cabeça e fica assim, finge que vai dormir no meu colo. Eles estão assim, porque onde eu fui lá, na casa deles. Agora a gente vai ativar. Gente, eu já coloco de um monte pra mim não ficar aqui. Viu? Já vai dando ponto, gente. Ó. Viu? Por isso que eu gosto de colocar um monte logo. Pra já.
Que lento, né, gente? Pus um pingo. Isso aqui dói o braço, hein? E demora ainda pra ti. Já desgrudou, tá, gente? Mas ainda tá grudento, que vocês estão vendo, né? Deixa eu colocar assim pra vocês. Eu tô gravando no celular, tá, gente? E os vídeos só vão gravar agora pelo celular. Porque, né, gente? Pelo amor de Deus, não tem jeito pra ficar comprando câmera. Né? Pelo amor de Deus, gente. Já tá bem clique. Mas tá grudando um pouquinho ainda. Sim, né? Você viu que tá ninguém aqui embaixo? Não. Vou com a minha mãe, tá, gente? Ah, pra mim, tava ninguém nadou. Mas dá bichinho. Eu vou jogar lá. Ai. Olha aqui, mãe. Esse slime. Pra você para minha mãe, tá? Ai, tô grudando. A minha mãe, ela gosta de slime, mas ela gruda na mão dela as que eu faço. Esperando que ela vai pro final. Vai? Passei, né, o borax com água e agora a gente mexe, né, gente? Nossa, essa é a minha primeira slime que pegou o ponto rápido, né? As outras demora até. Demora uns 30 minutos. Um minuto demora, sei lá. Não sei. Tá uma cor linda, gente. Vocês estão vendo, olha. É um rosinha e eu tenho azul turquesa, eu tenho marrom, laranja, amarelo, tenho todas as cores. Roxo, violeta. Ó, ela gruda ainda, tá? Eu ainda vou colocar bolinha, mas eu tô com dó porque ela tá muito linda. Deixa, né? Depois eu faço mais. Olha que linda. Gente, já tem uma rosa, tá? Mas é com cola transparente. Cola clear. Ela é grande também, mas ela é bonita, né, gente? Mas ela tem uma cor mais... E tem mais glitter. Muito mais glitter. Vai ter vídeo, tá? Aqui no canal. Mais vídeos fazendo slimes. Com cola clear, tá, gente? Então, fiquem aí. Ela tá muito clique, ela estica.